tarde para todos. Queria dar as boas-vindas a vocês em nome do projeto Unimúsica. E a gente fica bem feliz de ver bastante gente aqui, né? Ainda outros que virão nas outras atividades. E a gente fica feliz justamente porque a ideia desse projeto, desse seminário, foi de divulgar um pouco, né, parte do que é feito, do que é produzido sobre canção popular, não só na universidade, mas também fora da universidade, tanto que aqui a gente hoje conta com o Juarez e o Arthur de Faria nessa primeira mesa, e sempre pensando então em aliar a produção artística, que vem sendo, que é o ponto forte, né, do Unimúsica, com os shows mensais. Então, aliar a produção artística à produção acadêmica sobre canção. Então, a gente espera que esses dois dias sejam proveitosos para todos vocês e também para nós, que estamos aqui na organização. E, então, agradeço mais uma vez a presença de vocês e passo a palavra para o Fischer. Bom, a Luciana Delbem é professora, hoje em dia não é só professora, como é, tu manda lá no troço, lá como é, coordenadora do pós-graduação de música. E nós temos compartilhado em vários momentos na preparação desse evento, com muito prazer para mim. E a ideia justamente é fazer essa pequena abertura aqui, só simbolicamente mostrando que nós, essas duas áreas aqui representadas, né, a música, por parte da Luciana, e a área das letras, representada por mim, muito mal representada por mim aqui, são duas áreas que têm a ver com a canção e que, com alguma precariedade, estão começando a conferenciar para ver o que dá para fazer dentro da universidade a respeito disso, né? Porque, como a gente sabe, a canção popular tem uma presença enorme junto à vida de todo mundo, muito especialmente no Brasil, e, no entanto, tem um lugar meio esquisito dentro da universidade, porque a gente não sabe bem o que fazer com ela, se ela, enfim, a que domínio ela pertence e tal, né? Então, em parte, esse nosso seminário é que ele corresponde a um esforço de encontrar um lugar para a canção dentro da universidade. Então, é isso. Luciana disse que não queria ficar aqui, mas ela quer falar mais, não? Fala da lista. Ah, sim, tem que falar da lista. É, eu anotei outras coisas para falar aqui. Tem uma, vai passar um papel, acho que não começou a passar ainda, um papel para quem quiser. Foi a sugestão, aliás, de gente que está inscrita mesmo no seminário. Quem quiser, coloca o seu e-mail para participar de um fórum de discussão sobre canção e música popular. Daqui a pouco acho que deve começar a circular o papel, isso é importante, porque daí vai estar no site da universidade, na área reservada à Unimúsica, né? Vai ter então... do Museu, Projeto Unimúsica, Museu da URGS, Projeto Unimúsica, vai ter, então, uma oportunidade de fazer essa conversa. Era isso, né? Uhum. A Luciana disse que não quer ficar aqui, eu não estou mandando ela embora. Ela que disse que não ia ficar, então... Então tá, obrigado. Bom, nós vamos começar, então, a primeira mesa desse seminário, com a presença aqui de dois queridos amigos, casualmente jornalistas, lá na ponta, disfarçado de Michel Foucault, Juarez Fonseca. Isso é uma piada de um amigo comum nosso que diz que ele tem a cara de Michel Foucault. O Juarez Fonseca, que há muitos anos acompanha consistentemente a produção da música popular no Rio Grande do Sul, no Brasil, e tem produzido material regularmente sobre isso nos últimos 10 anos já, né, no ABC Domingo, no jornal ABC Domingo. E o Juarez tem várias coisas, inclusive algumas que nós precisamos descobrir ainda. Por exemplo, ele tem um arquivo magnífico de entrevistas que ele fez ao longo desses... Quantos anos já tem de jornalismo? 30 anos quase? Mais. Por aí, mais de 30. Mais que eu de vida. É. E, enfim, então o Juarez é um cara que tem essa, digamos, o conhecimento direto e empírico do que tem sido feito nesses anos todos. E, muito particularmente, ele, assim como o Arthur de Faria, que está aqui do lado, o Juarez tem, nos últimos anos, participado de alguns certames nacionais, fóruns nacionais de debate e de reflexão sobre canção. E foi, em parte, esse foi o mote que fez com que a gente convidasse os dois, né? Bom, apresento antes o Arthur de Faria, que aqui está, que é jornalista também, trabalha na rádio Pop Rock, participa do Cafezinho,
E é músico, band leader, narcisista, acho que a banda dele se chama Arthur de Faria e seu conjunto, só pode ser um cara que tem. E o Arthur também, assim como o Juarez, embora o Arthur não exerça a crítica regularmente, o Arthur é, além de músico, arranjador, é produtor, compositor também, tem produzido alguns discos recentemente, inclusive do Dudu Sperbi, que está lá na plateia. O disco dele foi ele que produziu. E ele fez bem, não, mais ou menos. E o Arthur também, assim como o Juarez, eu dizia antes, tem participado de alguns eventos de caráter nacional. Eles vão falar disso em seguida, nos últimos tempos. Então, a ideia desse momento aqui foi exatamente essa, pedir que os dois contassem para nós de maneira mais ou menos sistemática, mas não acadêmica, porque nenhum dos dois tem esse terrível defeito, né? Do que poderia ser uma espécie assim, de retrato da produção da canção ou da música popular brasileira hoje, quer dizer, nos últimos tempos. Então, é isso, eles vão falar, vão se alternar, vão trocar figurinhas e tal, e acho que a gente faz isso assim, não sei lá, 50 minutos, uma hora, e depois eles ficam abertos aí ao debate público. A ideia é bem essa, o objetivo dessa mesa inicial é fazer um mapa do que está acontecendo hoje, né? Então, não sei como é que a gente faz, o Juarez vai começar, né? Isso? Posso? Na verdade, a minha vontade é largar algumas ideias, né? E a gente depois conversar, desdobrar isso aí, né? Também desdobrando aqui, entre nós também, o pessoal. Até porque, né? O papel com todas as anotações daquela reunião que a gente fez, eu esqueci em casa, né? Claro, o meu. Bom, eu acho, primeiro, eu acho que nós temos o privilégio de, enfim, vivermos esse momento. Nós estamos falando de música brasileira, vamos dizer assim, ou de música em geral, mas, enfim, música popular brasileira. A gente tem o privilégio de viver esse momento porque nenhuma outra geração teve a oportunidade de conhecer toda a música publicada, feita no Brasil, todo o tempo, durante toda a história, né? Se nós quisermos ouvir Chiquinha Gonzaga, a gente ouve Chiquinha Gonzaga. Se a gente quiser ouvir Ernesto Nazaré, a gente ouve Ernesto Nazaré. Então, a gente tem, graças ao CD, graças ao suporte CD, que levou as gravadoras a relançar os seus arquivos, seus catálogos, durante todo o tempo. A gente tem, por exemplo, toda a história da música, a história do rádio em disco, integralmente, toda. Tudo que saiu em 78 rotações, praticamente, tem sido lançado em CD. Além disso, digamos, nossos pais e avós, que de repente até poderiam ouvir essa música mais antiga em LP, mas não tinha a tecnologia de limpeza do material como nós temos hoje. Então, a gente, outro dia estava escrevendo sobre um disco da Chiquinha Gonzaga, que a gente ouve o disco da gravadora Revivendo de Curitiba, ele põe numa faixa, na primeira faixa, como é que era ouvido aquele disco sem a limpeza pelos softwares que existem aí. Em Porto Alegre tem um sujeito que tem toda a aparelhagem para fazer isso, que se chama Marcos Abreu, que é um cara que também participa de muitos discos, fazendo masterizações, e é o cara que grava a maior parte da música erudita em Porto Alegre, junto com o Marcelo Sfoglia, que é um dentista que é engenheiro de som, assim como o Ginga era dentista, que era músico e tal, né? Que é o grande hobby dele, né? Então, quer dizer, a amostra que a gente ouve, aquela coisa de chiado, o som lá no fundo, quase incompreensível, hoje, com esses softwares, se ouve nitidamente. Então, eu estava dizendo que parece que a gente ouve hoje o som, talvez até melhor do que se ouvia no tempo da própria Chiquinha Gonzaga, né? O som dela, talvez até melhor, exceto apresentações ao vivo, né? Mas, provavelmente, o som que nós ouvimos hoje é muito melhor do que se ouvia em gramofones na época, no início do século passado, quando ela lançou os primeiros discos dela, né? Então, a gente tem essa possibilidade de conhecer a música brasileira, de ter informação sobre a música brasileira com a melhor qualidade possível de reprodução sonora hoje, mais do que em nenhum outro momento da história do Brasil e da música brasileira, né? Eu acho que isso aí faz também com que as pessoas... Essa quantidade de informação faz com que as pessoas tenham um suprimento de informação também. E mesmo que eu não conheça nenhum trabalho feito a respeito de pensar isso, digamos assim, estruturadamente, academicamente falando, né, como uma pesquisa universitária,
Eu acho que isso aí tem provocado mudanças, tem provocado reflexões, mesmo assim, pensamentos mesmo inconscientes, de levar essa música para esse lado, para aquele lado, de informações que nós não tínhamos e que passamos a ter. Né? Também graças a essa tecnologia de gravação nova do CD, que democratizou, né, o armazenamento sonoro, né? Qualquer pessoa pode, desde que tenha um certo dinheiro, pode ter em casa um estúdio igual a que um americano tem, por exemplo, entendeu? E não é nada de aquela coisa que se pensava antes, que um estúdio era uma coisa absolutamente impossível, só uma grande gravadora podia ter, né? Hoje, eu me lembro que em 71, quando começaram, fim dos anos 60, início dos anos 70, quando tinha os festivais de música em Porto Alegre, equipamento de som praticamente não havia, né? Era coisa rara. Então tinha um sujeito que trabalhava mais com isso, que era o Egon Alscher, que tinha uma empresa chamada Cotempo, né? Que depois ficou Eger, e depois ficou Tech Audio, que é um dos estúdios de Porto Alegre. Então tinha uma pessoa, e tinha uma ou duas pessoas, eu me lembro de um iluminador, que era o Jerry Marquez. Né? E isso foi durante muito tempo, até que hoje eu não sei quantos estúdios de gravação a gente tem em Porto Alegre, mas seguramente são mais de 20, não é, Arthur? Uhum. Iluminadores nós temos para todos os gostos, técnicos de som também. Então, quer dizer, tudo isso eu acho que foram modificando a maneira de ver, de ouvir e de se fazer música. E nós estávamos conversando outro dia, por exemplo, que antes do surgimento do CD, em Porto Alegre, um artista que era contratado de gravadora, muito na área de regionalismo, né, ou raríssimos nas áreas de música popular, era muito difícil ele ter um disco gravado, um LP gravado, porque era caro, porque a gravadora não investia, e porque ele próprio não tinha condições de bancar a gravação, bancar a produção e a confecção do material. Né? No início, esses discos começaram a sair, como, por exemplo, os dois primeiros discos, o primeiro do Nelson Coelho de Castro e o primeiro do Ney Lisboa, foram discos que saíram, porque eles venderam bônus previamente. Então, esses discos foram pagos pelos compradores, que, quando o disco chegou, receberam o seu exemplar. Né? Para dar uma ideia da dificuldade que era isso. Né? A dificuldade que eram os shows também, com equipamentos de sons precários, os próprios músicos carregando seus equipamentos, transportando seus equipamentos nas costas. Quer dizer, Rode, como se fala hoje, que tem cada um, o Arthur não sei, deve ter uns 3 ou 4, né? Sou econômico. Então, era muito de tudo muito difícil. Hoje, qualquer um de nós aqui que quiser gravar um disco, da maneira que quiser gravar um disco, pode fazer esse disco. Pode fazer essa... fala com amigos, enfim. Isso aí tudo está à disposição das pessoas. Evidentemente que a democratização da música provocou questões que ainda estão sendo resolvidas aos poucos. Porque o sujeito que quer fazer um disco, claro que ele pode fazer, que nem o Elvis Presley fez, gravar uma musiquinha, dá para te presente um dia das mães para a mãe dele. Né? Mas as pessoas que chegam a gravar um disco, elas querem que os discos sejam ouvidos. Né? Então, o que está se desenvolvendo hoje no Brasil é um processo de intercâmbio de informações circulando pela internet, de pessoas que conhecem, e não só o disco, mas a gravação, né, o MP3 ou outro processo qualquer de gravação, sendo difundido no Brasil inteiro. Ao mesmo tempo, como eu estava dizendo, que o CD propiciou que nós conhecêssemos a música brasileira de todas as épocas, também essa facilidade de gravação e de intercâmbio via internet está fazendo com que as pessoas tenham contatos, façam contatos, estabeleçam contatos no Brasil inteiro para divulgar o seu trabalho, e que são vias de mão dupla. Vai para lá, vem para cá, vai para cá, vai para o, como é que se diz, para o Nordeste, para o Centro-Oeste, São Paulo. Há uma facilidade espantosa de circulação musical hoje no Brasil. E parece até caótico isso, né? A gente fala porque é muita coisa acontecendo, são muitos elementos que entram em jogo, quer dizer, música popular, música regional, vários tipos de rock,
vários tipos de informação circulando, que faz com que, então, pareça um ambiente meio caótico, mas eu acho que essas coisas se organizam, porque as pessoas encontram a sua turma, vão encontrando a sua turma. Eu acho que o Arthur pode falar melhor do que eu isso aí, porque ele, graças a trabalhos que desenvolveu com o projeto Rumos, do Itaú Cultural e outros, Petrobras, tem tido contato com muitas pessoas de várias regiões do Brasil, e esses contatos são feitos assim, conhece o cara do Grupo Fato de Curitiba, que conhece outro cara de Curitiba, que indica não sei quem, e assim vai. E nós temos também aqui no Rio Grande do Sul esse intercâmbio também com a Argentina, que o Arthur também tem levado muito bem, né? Bom, então, uma coisa é essa que eu queria dizer a isso aí, essa questão de podermos ouvir tudo que tem no Brasil. Edições de livros também eram muito raras até anos 60, digamos, anos 70. A Funarte publicava algum livro, mas não se tinha uma estante numa livraria, por exemplo, como hoje tem lá 300 livros de música à tua disposição numa estante de uma livraria, né? As bibliografias de grandes músicos, Caymmi, Elisete Cardoso, Tom Jobim, João Gilberto, Luiz Gonzaga, Mutantes, Caetano Veloso, quer dizer, também cada dia surgem novas edições de livros, de biografia, contando períodos da história da música brasileira. Tem uma gravadora de São Paulo chamada uma editora de São Paulo chamada 34, que tem uma coleção só, dirigida pelo Tarik de Souza, o crítico carioca, só de música. A Companhia das Letras também tem lançado muitos livros. Aquela editora... meu nome é... Que lançou agora ela era uma editora de livro de bolso. Lembra? Ed Ouro. Tem lançado muita coisa de música também. Livros. Temos cada vez mais à nossa disposição. Facilidades. As leis de incentivo à cultura que se generalizaram no Brasil... E hoje eu acho assim que uma porcentagem bastante alta de discos feitos pelas gravadoras, discos independentes, são discos financiados ou que saem graças às leis de incentivo à cultura que se disseminaram, como eu disse, no Brasil inteiro. Tu vai no estado do interior do Nordeste, do Maranhão, tem a prefeitura, tem uma lei de incentivo à cultura. Estava mostrando para o Fischer outro dia um disco de um caxiense que faz samba, chamado Vinícius Todeschini, a prefeitura de Caxias do Sul tem a lei de incentivo à cultura, a prefeitura de Pelotas tem a lei de incentivo à cultura. Então, não é só os grandes centros, não são só os grandes centros que oferecem essa possibilidade. Ela começou a se capilarizar também pelos interiores do Brasil. E eu participei, 2 anos atrás, de uma seleção de músicas para o projeto Pixinguinha, que eu tenho uma lista aqui, que eu recebi 341 CDs do Brasil inteiro. E muitos deles são CDs produzidos com lei de incentivo à cultura. Agora, quando que a gente imaginaria, até 10 anos atrás, que eu teria na minha mão 341 CDs de todo o Brasil, completamente desligados das grandes gravadoras, ser feitos por iniciativa das pessoas e por trabalhos de pessoas que se dedicam a essa área. Tem aqui o Márcio Gobato, acho que ele está por aí também, que eu vi ele passando. O Márcio é um sujeito que se dedica, o trabalho dele é formatar projetos para a lei de incentivo à cultura, na área, basicamente na área da música, já lançou vários discos, né? E vários projetos. Então, o mercado musical ele também começa a se fortalecer e se organizar por esse lado. São várias coisas, então, que acontecem junto, tem acontecido junto no Brasil, que fazem a gente pensar que esse é o melhor momento, na minha opinião, que a música brasileira vive. Mesmo que se diga, mas não tem um Chico, mas não tem um novo Caetano, não tem uma nova Elis. E eu fecho totalmente com o Arthur de Faria, quando ele diz assim, já temos um Chico, já temos um Caetano, para que o outro Caetano? Para que mais um Caetano? Né? Então, quer dizer, não... parar com a mania de querer descobrir outras coisas. Nós temos que descobrir... Gente, já tem, o pessoal acha pouco, né? Acha pouco, né? Então, acho que as pessoas têm que tentar descobrir, é isso mesmo, o que está rolando aí, sem tentar fazer relações com
outras épocas ou outros artistas. Nós temos muita coisa acontecendo no Brasil. E essa coisa da música independente, eu digo que estou jogando dados assim, ó, eu fiz. A gente, todos os anos, eu faço uma relação de músicas para um júri que eu tenho de escolher os melhores discos do ano, lá no jornal ABC Domingo. Que são dos discos realmente assim que tem um júri de. O Arthur participa, tem um Tarik de Souza, tem o cara do Globo, tem um cara da Bahia, um cara de Brasília, um cara do Nordeste. Enfim, que repórteres e críticos da área de música, a gente faz essa lista e escolhe os melhores. Eu fiz uma lista aqui, essa lista do ano passado tinha 58 discos nacionais e 24 internacionais. Esse fator também é outro, que nos anos 70 a música brasileira era 30% das músicas que eram produzidas no Brasil e tocavam em rádio. Hoje é inverter o processo, 70%, 80% das músicas tocadas e compradas e vendidas no Brasil são música brasileira. Então, nessa lista aqui de 58 discos nacionais, que foi elaborada por nós, 51 são independentes, são de gravadoras independentes. Que é uma loucura, né? Porque de 58, 51 são independentes. Os que não são independentes é Caetano, Nando Reis, Skank, o Antônio Villeroy, o nosso Totonho aqui, que assinou para uma gravadora, mas teve 3 discos lançados por independentes, né? E tem toda uma produção da gaúcha, integralmente, que não tem gravadora, que é feita aqui, que é o Arthur, que é a Adriana Defente, que é o Marcel Delacroix, que é Ultraman, que é todas as bandas de rock, e que são músicos, são discos de alta qualidade. Esses que eu citei, todos eles são discos de alta qualidade, que não teria nenhuma pudor em colocar entre assim. Estão, esses discos que eu falei, lançados no ano passado, estão entre os melhores discos lançados no Brasil. Entre toda a produção brasileira, Adriana Defente, Marcel Delacroix, Arthur, Ultraman e outros, e vários outros. Né? Enfim, eu só queria, deixando mesmo esses levantamentos assim, de dados, de coisas, para a gente depois talvez estender, exemplificar melhor para dar um entendimento, enfim, menos. Menos sofre, como eu fiz até agora aqui. Tu tinha falado do negócio do Santander, do show. É, o Santander, quer dizer, os projetos de música, né? Os projetos também são uma coisa, como Unimúsica, que tem ajudado muito a democratizar a questão da música no Brasil, né? Porque eles ou são de graça, ou têm um ingresso muito barato, e não sobrevivem ou não consideram a produção da música, da chamada música de mercado. Né? O Santander, no caso, porque ele é semanal, então, ele tem 40 e quase 50 shows por ano, não é todas as semanas, tem umas semanas do verão que não tem. Então, são quase 50 shows por ano, trazendo pessoas que normalmente, de todas as classes, de todos os gêneros musicais, de todas as idades, que normalmente não se apresentariam, né, que normalmente nós não teríamos possibilidade, oportunidade de ver em Porto Alegre. Desde, por exemplo, Doris Monteiro, quando que ela viria se apresentar num teatro do SESI ou coisa parecida? Nunca na vida. Ao mesmo tempo, estamos conhecendo, graças à Unimusic, graças ao Santander, toda uma nova geração que também não tem cacife, não tem empresário, não lota, digamos assim, um teatro de mil lugares, como o Teatro do SESI, por exemplo, 1.500 lugares. No entanto, se oferece para a gente, como eu notei aqui, só para dar uma ideia, por exemplo, de alguns nomes para vocês, que estiveram aqui do ano passado para cá, no Teatro no Santander, Tereza Cristina, que é uma nova cantora de samba fantástica, Ana Martins, que é filha da Joyce e do Nelson Ângelo, né? Nós estávamos falando da geração dos filhos, que está cheio de filhos da MPB hoje por aí, né? Kátia B, Renata Arruda, uma gaúcha chamada Alexandra Scott, de Caxias, que foi embora para o Rio de Janeiro e foi uma das protegidas do Nelson Mota, mas eu acho que não aconteceu ainda, né? Mas ela, eu acho ela muito boa, né? Vânia Bastos, Isabel Padovani, que teve aqui, esse agora, recentemente, teve ano passado lá no Santander.
Lucina, que nunca veio aqui. Essa é uma compositora dos anos 70. Tinha uma dupla, Lully e Lucina. Nunca veio aqui, agora veio já a senhora, a avó, provavelmente. Não, a avó não, mas quase. Seu Mar, Kátia de França, a Doris Monteiros, que eu citei, Fátima Guedes, Patrícia Marques, Wanda Sá, Virgínia Rodrigues. Enfim, são alguns nomes e nomes de homens, né? Carlos Careca, o Marcos Sacramento, Max de Castro, da velha geração, Miltinho, Billy Blanco, Odair José. Chorei. Hum? Chorei no show do Odair. Fui visto chorando, que é mais vergonhoso. E assim, eu botei só de canção mesmo, porque também tem todo o lado da música instrumental, que nunca foi tão rica como hoje no Brasil, né? Só que como era uma coisa a gente falar de canção, eu não peguei dados sobre a música instrumental, mas é o único lugar que se pode ouvir música instrumental em Porto Alegre com, digamos assim, com constância, é os projetos do Santander Cultural. Né? Trazendo, agora, domingo passado, o Mauro Senise, e trazendo, enfim, os melhores músicos brasileiros, que também não trafegam pelos grandes teatros, porque não tem... enfim, não lotam, não tem mercado de massa, né? Enfim, mas acho que por aí, assim, para começar, fecha. Valeu. Tá. Eu gosto de cruzar... acho que é muito do temperamento. Eu gosto de cruzar... Sempre pensar em cruzar as coisas horizontalmente e verticalmente para ver se a gente chega a alguma conclusão traçando paralelos entre as coisas, né? Então, pensando mais ou menos... na fala, a partir do momento em que eu me dei conta que eu tinha esquecido o papel, onde eu tinha anotado o que eu ia falar, eu acho que que acabou resultando num negócio bem mais interessante, que é pensar o seguinte, tem uma série de coincidências, porque eu, antes de qualquer outra coisa, se fosse perguntar o que eu sou efetivamente, o que eu acho que sou, né, eu sou compositor, eu acho que é a coisa que mais me move. E aí, assim, eu nasci em 1968, por isso eu fiz a brincadeira com Juarez, que foi o ano que o Juarez começou a escrever, foi em 1969, né, 68. O ano em que o contrabaixista da minha banda gravou o primeiro disco. Enfim, então, para muitas pessoas eu já sou bastante velho, para muitas outras ainda sou bastante jovem, né? E convivo muito com esses extremos. Sempre me interesso, sempre por muito, muito pelas coisas que vieram antes e pelas coisas que vieram depois de mim. Que eu acho que é uma coisa muito importante quando se trabalha com arte, é ter sempre essa antena aberta, assim. Bom, nasci em 1968. O que isso significa? Em 1968, o auge da canção que se estruturava como MPB, né? Que nesse momento já era chamada de MPB, que é um termo que começa em 1964, 65, e que a partir daí se sedimenta. Até hoje existe a discussão, mas uma das correntes que eu mais acredito, a coisa que eu acho mais provável, é que MPB tenha vindo do nome do grupo MPB4, que era um grupo bem representativo desse momento, né? Então, é preciso pensar que antes de 1965, por exemplo, não existia esse conceito de MPB, né? Essa canção, essa música que abrangia todas as músicas, né? Essa música que abrangeria todas as músicas populares. Bom, nasci em 68, onde efervescia essa geração dos grandes compositores da canção, né? Que levaram a canção aos seus extremos. Tanto no Brasil quanto no mundo, né? Se a gente pensa, sei lá, no Bob Dylan, ou a gente pensa no Paul McCartney, ou a gente pensa no Chico Buarque, ou a gente pensa no Leonard Cohen, ou pensa, sei lá, em um monte de gente, esses caras estavam no auge da sua produção aí em 1968. Aí, o que mamãe pôs no livro do bebê? O que vai ser quando crescer? Compositor de música popular, né? E aí, 13 anos depois, em 1982, eu comecei essa faina de compositor de música popular que venho exercendo este ano há 25 anos. Nesses 25 anos, alguma coisa eu aprendi e muita coisa eu sei que eu ainda tenho para aprender, mas, principalmente, eu senti muito na carne, porque é uma geração que começou a trabalhar a minha nos anos 80, no auge da explosão do novo rock brasileiro, que não era novo nem rock nem brasileiro, mas enfim. Então, a gente sofreu na carne justamente. O primeiro start que eu tive para a composição, para começar a me interessar, a estudar música e estudar a teoria musical, que foi o que eu mais estudei em toda a minha vida, muito mais do que qualquer instrumento ou qualquer coisa, foi o Clara Crocodilo, do Arrigo Barnabé, que é um disco lançado em 1980, e que toda a geração que nasceu depois e que, de alguma forma, se dedicou a fazer música, e não apenas se deixou fazer música, mas se dedicou a estudar isso, é uma geração que, obrigatoriamente, passou pelo Clara Crocodilo, assim como passou pelo Itamar, assim como passou pelo Grupo Rumo, pelo Luiz Tati e tal. Que são caras que nunca foram muito populares, né? Ao mesmo tempo, ao longo dessa década de 80, começa a se espalhar pelo mundo
O rap, que é um fenômeno e que é, na verdade, a manifestação musical, talvez ainda mais do que a eletrônica, ou junto com a eletrônica, que mais avassaladoramente se espalhou pelo mundo, inseminando as diferentes canções. Hoje a gente vê canções sendo feitas no mundo inteiro, mesmo que não sejam rap e que não sejam eletrônica, utilizando elementos de rap e de música eletrônica. Para mim, o dado, eu como compositor, o dado do rap chegou mais ou menos na mesma época em que chegou o dado do canto falado do Luiz Tati e o dado do Sprechgesang do Pierrot Lunaire, do Schoenberg, que foram três formas radicalmente diferentes de juntar letra e música e canto, né, e canto e, enfim, texto e canção, texto e música, né, o que geralmente é chamado de canção, e que num primeiro momento não seriam incluídas em canção, né, nem o rap, nem os experimentos mais radicais do Tati no Grupo Rumo, nem o Sprechgesang do Schoenberg, que esse já era bem mais antigo, mas eu fui ouvir mais ou menos na mesma época as três coisas. Isso me inseminou profundamente como compositor. É uma coisa que eu uso muito hoje. Cada vez mais, quando vou musicar um texto, seja ele meu, ou seja de outra pessoa, seja um poema, é primeiro falar muito esse texto e sentir toda a métrica dele e partir da métrica dele para cantá-lo. Se essa métrica vem com melodia, ótimo. Se essa métrica não vem com melodia, ótimo também. É importante respeitar essa métrica do texto, o que ele quer dizer, quais os acentos. Sobre isso, o Tati já falou mais e melhor do que eu. Ainda que eu não concorde 100% com todas as coisas dele, ele é o cara que melhor teorizou isso, e todos os votos vão para ele nesse momento, até por falta de concorrência nessa área, mas acho que está muito bem teorizado ali. Os livros dele são brilhantes nesse aspecto. Como crescer? E, além disso, a partir dos anos 90, ocorreu um outro fenômeno muito interessante. Aí eu estou pensando sempre no Brasil, no Rio Grande do Sul, e nessa minha faina de compositor popular desse fim de mundo, assim, do fundo do sul da América do Sul, tentando entender como colaborar com isso, né? Tentando querer dizer alguma coisa, encontrar sua própria voz, querer acrescentar isso. Que foi, a partir dos anos 90, esse fenômeno da globalização, que tem um lado absolutamente nocivo, que é o lado em que a globalização parte dos países de língua inglesa para dominar o mundo e tal, basicamente dos Estados Unidos, mas a música também muito da Inglaterra. Mas tem o outro lado, que o mundo também se aproximou muito com essa história da globalização. Seria impensável, assim, há 20 anos atrás, eu não jamais seria concebível que na música que... Assim, eu jamais pensaria que dali a 20 anos uma das grandes influências da música que eu faço fosse a música feita nos Balcãs, por exemplo. E hoje, na Argentina, por exemplo, tem um movimento de bandas argentinas que fazem música balcânica. Agora, no Brasil, já tem duas ou três no Rio de Janeiro, bandas profundamente influenciadas pelo som dos Balcãs. Então, é uma coisa que seria impensável há 20 anos atrás. Por quê? Porque essa história da globalização fez com que tudo ficasse muito, muito mais em contato. A gente consegue ter uma visão, essa visão vertical, como o Juarez falou, né, de ter acesso a todas as músicas brasileiras de todas as épocas, mas a gente também consegue ter uma visão horizontal que nunca se teve antes. A gente pode ter acesso a todas as músicas de todos os lugares do mundo, de todas as épocas, de uma forma muito mais fácil do que jamais foi, que é baixando música, que é somente escutando na internet, que é tendo acesso aos discos mesmo, né? Encontrar um disco importado era um absurdo, eles eram caríssimos. Hoje eles são apenas caros e facilmente encontráveis aqui em Porto Alegre, na Livraria Cultura, em qualquer lugar, em outros lugares interessantes. E tu consegue baixar, encomendar, trazer, enfim. Esse tipo de acesso, né? Esse tipo de cultura mundial. O que isso dá, né, na cabeça de um compositor? Acho que grande parte das pessoas aqui, se não leu, pelo menos teve notícia de uma entrevista que o Chico Buarque deu uns 2 anos atrás para o Estadão, onde ele falou da história da crise da canção, né? Que era um negócio que eu vi ele formulando pela primeira vez, um negócio que estava incomodando na minha cabeça, e ele, como sempre, formulou brilhantemente, que é a história de que esse formato da canção, de letra e música, estrofe e refrão, que é um formato que vicejou e cresceu durante o século XX, ele provavelmente estaria com seus dias contados. Inclusive, o Chico aponta como uma das coisas que pode vir a ser hegemônicas no século XXI, dentro desse formato de juntar texto e música, seria o rap, né? E eu fico pensando, eu há muito, assim, já há um bom tempo pensei isso, né? Eu, um compositor popular, certo? É absolutamente impossível eu conseguir fazer uma canção popular, essa junção de letra e música, melhor do que já fizeram o Chico, o Tom Jobim
e o Caetano. Isso é impossível, isso é absolutamente impossível. Porque dentro desse formato se esgotaram as possibilidades. É como tu tentar fazer uma fuga depois do bar. Tu pode fazer uma fuga muito legal, muito bacana. O Piazzolla, 250 anos depois, reinventou a fuga dentro de um formato tangueiro e conseguiu acrescentar coisas, assim, fazer com que novamente viesse a ter sentido a fuga. Tem algumas fugas atonais, politonais, de alguns compositores contemporâneos e tal. Mas aquele formato da fuga, né, clássica, barroca no caso, mas enfim, formato clássico da fuga barroca, é uma coisa que é impossível fazer melhor do que o Bach. Tanto que ninguém fez mais depois. Então, se 100 anos depois do Bach ninguém fazia fuga, porque era impossível fazer melhor e ele estava até esquecido, o que é que nos garante que daqui a 50, 60 anos alguém vai estar fazendo canção depois do Chico, o Caetano, o Bob Dylan, o Leonard Cohen, o Tom Waits, o Elvis Costello, sabe? Esse formato, ou o Goran Bregovic, sei lá, é um formato que atingiu o seu auge. E toda a experiência humana que atinge o seu auge, ela traz dentro de si a semente da sua decadência. Isso é uma obviedade histórica, enfim. Então, não há mais para onde ir nesse sentido, né? Por isso, me parecem assim, meio extemporâneas. Eu não consigo sentir empatia, apesar de respeitar absolutamente e achar um sujeito como Ginga, por exemplo, que me parece estar obrando em um terreno que já está extinto, assim, né? Tudo bem, ele faz canções maravilhosas, as melhores parecem quase tão boas quanto as do Tom Jobim ou as do Chico Buarque. Me parece uma coisa meio, sabe, da sua vocação e tal. Enfim, uma vocação meio extemporânea, mas também a gente pode pensar no Shostakovich, pode pensar num monte de gente que é extemporâneo, o Stravinsky clássico e tal, e que fez coisas maravilhosas em cima de material que já tinha sido feito. Tudo bem, beleza, né? Eu acho que ninguém tem a obrigação de inventar coisas novas. Mas aí eu fico olhando esse cenário, e a gente tem circulado bastante e tido contato com muita produção de música de muitos lugares do mundo, e essa crise da canção me parece uma coisa bem objetiva, assim, que é a crise do compositor. Por exemplo, de 15 anos para cá, tem um fenômeno muito grande de revitalização do tango na Argentina, né? Enfim, eu estou sempre em Buenos Aires, convivo bastante lá, tenho um monte de amigos tangueiros e tal, e esse é um assunto bem em pauta. Surgiram muitos músicos muito bons de tango, novos. O tango teve um ressurgimento muito importante nos últimos 15 anos, mas não apareceu nenhum standard, nenhum clássico do tango que todo mundo tocasse depois dos últimos standards do Piazzolla no final da década de 70. Não apareceu nenhuma música assim que todo mundo tocasse, como Carinhoso, né? Como, sei lá, como as músicas do Chico. Aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, acontece a mesma coisa com o choro, né? Ainda que o choro não seja canção, seja um formato instrumental. Mas assim, tem muito músico bom de choro, muito músico extraordinário de choro, mas as músicas principais que o pessoal segue tocando são as mesmas músicas compostas até os anos 50, um pouquinho dos 60, né, para trás. Existem compositores, sim, existe gente compondo, mas nem no tango, nem no choro, apresentando coisas que sejam realmente inovadoras. A última coisa realmente inovadora do choro, por exemplo, como composição, eram as coisas do Radamés em Atali, com a Camerata Carioca, o Radamés já com 70, 80 anos de idade, né? Então não conta. No tango também, os últimos grandes compositores de tango inovadores, o último grande compositor de tango inovador foi o Piazzolla, que morreu já faz 15 anos, né? Então, assim, a gente tem na canção popular brasileira um cenário que é muito difícil. Tem essa geração toda dos filhos, eu acho que é um fenômeno muito, muito único, que nunca houve antes. Se a gente pensar na geração anterior, na geração que hoje tem 50, 60 anos, os únicos filhos desses são os Caymmi, né? Tem o Paulo Jobim, mas que nunca teve nenhuma importância assim, real e tal, sempre ligado ao pai dele e tal. Mas assim, essa geração dos filhos, da quantidade de filhos absurda que tem hoje, tanto os bons quanto os ruins, né? Assim como tem um cara como Moreno Veloso, que consegue se apropriar da estética do Caetano e propor coisas novas dentro de outros conceitos e tal. Tem o sobrinho do Tim Maia, que quer ser igual ao Tim Maia e tal, não o Ed Mota, né? O outro filho, eu acho, sei lá, enfim. E tem, se a gente pegar, tem o filho do Périx Cavalcante, tem o filho do Vande, do Premier, tem a filha do Mário Manga, tem todos os importantes compositores e cantores. O filho do Gonzaguinha, a filha da Elis, bom, enfim. Os filhos da Elis todos. Os filhos do Simonal, o pessoal da trama, enfim.
Isso é um fenômeno que eu acho interessante, porque essa geração ela nasceu literalmente mamando no seio da MPB, né? Assim, são caras que realmente têm essa MPB no sangue, e todos eles, de uma forma geral, eu acho que estão meio presos nesse formato. Assim. O que, para mim, me parece realmente interessante que aconteceu como composição, como uma coisa interessante de apontar novos caminhos nos últimos anos da música brasileira? O fenômeno dos Hermanos, para mim, é impressionante, assim, desde o primeiro disco, porque tu ouvia já o primeiro disco e tu via que aquilo era inequivocamente música de quem tinha ouvido muita música brasileira dos anos 30 e 40 e, sabia fazer aquilo, não estava imitando aquilo, e era inequivocamente rock. E entrou imediatamente em contato com um público que se identificou de uma forma muito apaixonada. É impressionante, assim. Quem já foi a um show do Los Hermanos sabe disso, né? Que o fenômeno é tão impressionante no palco quanto na plateia, né? São dois shows acontecendo, uma coisa de comunhão absurda. E acho que realmente são muito talentosos, tanto o Camelo quanto o Amarante, nessa coisa desse formato. Mas o que tem de novo ali? Um pouco a mesma história do novo que apareceu no Lenine uns poucos anos antes, né? Que é pegar um formato de canção, que não tem nada de inovador, mas dá um tratamento de arranjo e de concepção de banda e tudo que é novo, né? É um tratamento de uma banda de rock que daria um samba, né? Então nunca tem uma levadinha de samba, uma coisa assim. Pegam, são canções que, se tu for tocar como samba, elas funcionam como samba ou como qualquer outra coisa, no caso do Lenine, como Ritmos Nordestinos, mas que dá um tratamento apropriando-se de outras coisas, que remete para outros universos, né? E dialoga com outras coisas. Isso não é um fenômeno brasileiro, obviamente, isso é um fenômeno mundial. E não é um fenômeno só de compositores, é um fenômeno de cantores também. Hoje, por exemplo, se apresenta em Porto Alegre a Liliana Herrero, que é uma cantora de 50 anos de idade e cujas duas coisas que ela mais gosta na vida são a Mercedes Sosa e a Bjork. E é absolutamente perceptível no trabalho dela o quanto tem de Mercedes Sosa e o quanto tem de Bjork. Assim, que seriam coisas impensáveis 20 anos atrás, né? Esse tipo de tentar. Tudo bem, teve, teve no Brasil o tropicalismo, né? E tal, que já propunha isso. Mas o ponto onde isso começou a virar, eu acho que no mundo inteiro e muito claramente no Brasil, foi nos anos 90, né? Quando a gente começou a ter acesso a essa informação toda e as pessoas começaram a esse processo de diluição de fronteiras, né? De tu pensar que tu não precisa ser só de uma coisa, que tu pode ser de várias coisas, que tu não precisa que o cara que faz uma música diferente da tua, ou que gosta de uma música diferente da tua, ele não é necessariamente um oponente, né? Ele pode ser um sujeito interessante que pode te acrescentar coisas, enfim. E no Brasil tem um ponto muito claro para isso, que é um fenômeno ainda pouco avaliado, e que eu não sei se já tem algum trabalho acadêmico sobre isso, que é o Chico Science e a Nação Zumbi, né? Que a partir de 1994, 95, dá uma reviravolta absoluta na cabeça de todo mundo que fazia música. Uma reviravolta tão impressionante, talvez, quanto foi a do Arrigo Barnabé, do Premê e do Rumo, lá na virada dos anos 70 para os anos 80. Porque o que, que aconteceu? Assim, de repente aparece um cara vindo do Recife, para quem era do Sul, por exemplo, ninguém tinha ouvido maracatu na vida, assim, só se foi passear lá. De repente tu ouve um negócio que soa como uma coisa muito maluca, que de repente pode ser o tal do maracatu, aquele que o Jorge Ben falava na canção, esse samba é misto de maracatu, ou aqueles maracatu fajuto que o Milton Nascimento gravava, maravilhosos, mas completamente fajutos. Ou o maracatu atômico, que também não tem nada de maracatu. E aí tu começa a ouvir aquele negócio, ah, então será que isso é maracatu? E ao mesmo tempo era hip hop e ao mesmo tempo era rock, né? E é impressionante, hoje conversando com músicos de outros lugares e tal, o quanto foi inseminador esse trabalho. Se a gente pega, por exemplo, um músico que talvez muitos daqui conhecem, que é o Benjamin Taub, que é um pianista, arranjador, um cara refinado e tal, super econômico, tocou muitos anos com as Zipós, tocou muitos anos com a Mônica Salmazo, tem orquestra popular de câmara, faz basicamente música instrumental, ou trabalha em cima de música folclórica, tem o grupo do Abaçaí, que faz música folclórica, tem o Moderna Tradição, que teve aqui no Unimúsica, tocando choro. O Benjamin era um pianista de jazz, e ele se deu conta dessa história, caiu essa ficha com o Chico Science e a Nação Zumbi. É um dos tantos
E já era um homem adulto, né? É um dos tantos exemplos que eu tenho disso. Para muita gente que vinha do rock, caiu essa ficha de que o Brasil era um negócio muito rico e que tinha muita coisa não aproveitada a partir daí. E aí tem uma segunda vertente que eu acho interessante, que eu acho bem mais interessante do que essa dos filhos da MPB, que é a dos caras que saem de uma, que saem de um chão rock, de uma formação rock. Isso aconteceu no mundo inteiro. No mundo inteiro tem músicas de fusão com rock de 15 anos para cá. Pode pegar os Balcãs, pode pegar a Argentina, pode pegar a Argentina, isso é muito novo, por exemplo. Pode pegar em qualquer país que tem uma tradição forte de música, na África, enfim. E pega na Turquia, tem muita gente fazendo isso. Parte dessa tradição roqueira e procura em volta de si o que é o teu diferencial. Porque isso também é um dado interessante novo. Como o mundo está todo mais próximo, tu só vai fazer sentido nesse mundo se tu disser de onde tu veio. Porque, por exemplo, o The Fala. O The Fala é uma banda que perdeu o sentido conforme a globalização foi se tornando. O que, que o Edu fazia? O Edu era sempre muito sintonizado para o que era a coisa nova que estava rolando, mais nova no mundo. E ele ia e fazia em Porto Alegre, antes de todo mundo. Exatamente igual ao que estava sendo feito lá fora. Só que com a coisa da internet e da globalização, todo mundo tem acesso ao mesmo tempo da mesma coisa, não faz sentido. A melhor banda de rock brasileira não vai ter uma que faça rock duro, assim, rock estrito senso, ou o melhor grupo de jazz brasileiro que faça jazz estrito senso, ele não vai ter a menor possibilidade de presença real no mercado americano, por exemplo, ou no mercado italiano, ou enfim, né? Porque a Itália tem... Todos os países têm os seus genéricos muito bem feitos, né? com maior ou menor talento. Então, o que faz sentido? Para tu dialogar com o mundo, tu tem que cada vez mais apresentar um dado que seja teu e que não seja dos outros. Cantar a tua aldeia para ser universal, aquela velha história. Então, começou essa apropriação. E o exemplo do Chico Sainz foi muito resultante, tanto artisticamente, que é brilhante, tanto que a Nação Zumbi está aí até hoje, resistiu à morte do cara, e para mim é uma das duas ou três melhores bandas brasileiras hoje, mesmo depois da morte do Chico, quanto viável como carreira, como uma proposta de uma nova carreira. O Paulo André, que era o produtor deles, pegou as primeiras críticas que saíram dos caras e mandou pelo correio para um monte de produtores do mundo inteiro. Aí os caras acertaram um show no Central Park, um show... na Alemanha, um outro show, não sei o que, eles foram armando e mandando. O resultado, quando se viu a primeira turnê do Chico Sainz e a Nação Zumbi, eles tocaram com Gilberto Gil no Central Park e fizeram 20 shows pela Europa. Depois veio a segunda, a terceira e morreu o Chico, e eles seguiram com essa carreira. Por quê? Porque era um negócio que não tinha lugar nenhum do mundo. Né? Eu vi, ninguém me contou, eu vi em Viena, a gente foi tocar lá, tinha uma banda cover do Chico Sainz e a Nação Zumbi tocando igual Chico Sainz e a Nação Zumbi. O único brasileiro era o vocalista, porque aí já era meio demais, né? E todos os vienenses alemães concentradíssimos para conseguirem bater o maracatu, e conseguindo. Então, no Japão tem grupo de tango no Japão. A segunda música mais popular na Finlândia e mais feita na Finlândia hoje é o tango. Né? Tem um monte de grupo, tem compositor de tango na Finlândia. A Finlândia está exportando tango. Então, isso. E aí tu pensa, isso começou a dar uma visão panorâmica de que todo mundo pode tudo. Né? Desde que tenha trabalho, tenha uma coisa a dizer que ainda não tenha sido dita, seja ela em que área for, e que venha acrescentar alguma coisa. Por outro lado, teve essa coisa da facilitação dos meios. Né? Hoje é muito fácil gravar um disco. E muito mais gente grava disco do que o mundo precisa, né? É, assim, tem muito mais música sendo feita do que é possível, necessário ou recomendável ser escutado, né? E isso é uma coisa também muito complicada, porque assim, ficou muito fácil dizer, muito fácil fazer, e isso torna cada vez mais difícil tu ter algo para dizer. Porque antes... Qual era a coisa, né? O sujeito que queria gravar um disco e ser músico, ele tinha que ter muita certeza de que ele realmente tinha alguma coisa para dizer, porque a batalha ia ser grande. Então, ele primeiro tinha alguma coisa para dizer. Aí ia se esforçar para conseguir viabilizar isso, e aí ia conseguir, talvez, gravar o disco, formar um público primeiro, depois gravar o disco e tal. Hoje não precisa. Com muito menos vontade do que isso, tu grava um disco. Então, o cara está fazendo isso como pode estar fazendo qualquer outra coisa. E a possibilidade desse cara que podia estar fazendo qualquer outra coisa, estar fazendo isso, fazer alguma coisa que realmente vai acrescentar para a humanidade é mínima. Não é impossível, mas é mínima. Né?
Então, isso também, essa coisa da facilitação banalizou muito a possibilidade de execução e muito mais gente teve acesso à possibilidade de mostrar o seu trabalho. Como a gente sabe, quem efetivamente tem coisas para dizer, em qualquer grupo, em qualquer situação, em qualquer contexto profissional ou espiritual, é uma minoria, né? Não digo, né? Então, tem muito mais gente produzindo do que seria necessário ou recomendado. Agora, uma coisa que gerou essa coisa, né, da globalização, de tu ter acesso a outros elementos, então a gente tem, tentando de alguma forma mapear, né, essa primeira corrente dos filhos da MPB, que fazem uma MPB recauchutada e tal, que não acrescenta muita coisa, mas que é bem feitinha e tal, né? Por outro lado, esses caras que a partir do rock começam a se aproximar da tradição e pelo próprio foco, pelo próprio ponto de partida deles ser outro, eles vão tratar aquele material de uma outra forma. Então, assim, Pernambuco ensinou isso para o Brasil e para o mundo, né? Tem um monte de grupos que saíram de lá nos anos 90, não só o Chico Science e o São Zumbi, como o Mestre Ambrósio, o Mundo Livre e agora mais recentemente o Cordel do Fogo Encantado e muitos outros grupos que fazem isso, né? Que tem uma performance, o Lenine, enfim, um monte de pernambucanos, que propõe essa história e que está. Isso vem se espalhando pelo resto do Brasil. No Rio Grande do Sul tem muita resistência, porque a gente é todo regrado com esse maldito movimento tradicionalista que diz o que, que pode e o que, que não pode. E aí eu jamais vou entrar no CTG se o cara diz que não pode entrar de brinco. Então, assim, vá... carpina, né? Assim, não me diga o que eu tenho que fazer, não me pegue no braço. Eu posso ir no maracatu do jeito que eu quiser e não posso ir num CTG de brinco. Eu nem uso brinco, mas é só pelo desaforo, né? Então, assim, a gente tem essa resistência, né? É muito difícil esse diálogo, tanto que no Brasil inteiro tem bandas de rock misturando rock com seus elementos locais e aqui no Rio Grande do Sul não tem, né? A Ultraman fez uma, a Gaforré Chilarmônica fez uma, não tem ninguém... Hã? O Bataclan, um pouco, né, tenta pegar por esse lado da negritude, que não é o lado da negritude óbvio, que não é o lado óbvio do gaúcho. Né? Mas então a gente tem essa dificuldade, mas esqueçamos que somos um país à parte, cheio das suas idiosincrasias, e tentemos pensarmos-nos como brasileiros. Né? No Brasil, então, aconteceu isso. Por todo o Brasil espalhado, um monte de gente que parte desse viés rock e que mistura isso com música brasileira. Claro que tem muita picaretagem, né? Muito hardcore com pandeirinho para dizer que é... para tentar pegar vaga em festival de world music. Isso tem, e às vezes até cola. Mas aí temos esses dois lados. E tem um terceiro lado que se esboçou muito forte ao longo do final dos anos 90 e começo do ano 2000, e que felizmente parece estar se acabando, que é aquele jeito trama de ver a vida, né? Em que o cara, para cantar, ele tinha que cantar que nem um negro americano, e que surgiu dentro do núcleo da gravadora Trama, e que se espalhou, daí teve aquele maldito Fama, que institucionalizou aqui no Brasil, para tu cantar bem, tu tinha que pensar que tu era um negrão americano e ser formatado dentro daquele formato, né? Isso foi um crime de lesa pátria, mas que parece que não chegou a ser tão nocivo quanto eu temia que fosse. E no meio disso apareceram aqueles caras que iam salvar a canção brasileira, né? Como o Max de Castro, por exemplo, que eu jamais vou me esquecer mesmo, que eu vivo há 100 anos, da brilhante declaração dele, que para ele essa ditadura da letra era muito boa. Para ele era tão importante no disco dele o som do bumbo quanto a letra da canção. Eu acho que isso é absolutamente definitivo, porque a gente ouve o disco dele e realmente o som do bumbo é muito melhor do que a letra da canção. É claro que pelo menos um objetivo ele elencou e o realizou melhor. Mas toda essa turma, né, que era ali o Pedro Camargo Mariano, felizmente a Maria Rita optou pelo filho da MPB caretinha, mais limpinho, e que senão teria sido mais nocivo ainda. Né? Então, acho que tem essas três coisas muito claras. Assim. Se há uma futura música brasileira que se aponta, eu acho que ela está muito nesse diálogo do mundo e uma futura música argentina, aqui do lado também está passando por aí, ainda que lá esteja fervendo mais essa coisa no jazz do que propriamente na canção, e em vários países da Europa, né, em vários países que têm tradições fortes de cultura musical, que é uma coisa que é um privilégio brasileiro, que não é mais de muita gente, né, que a gente tem uma cultura muito diversa, e é o diálogo dessa tradição e das tradições regionais com o mundo. Né? Como tornar isso universal, sem que seja uma coisa forçada, né? Sem que seja uma coisa macumba para turista. Né? Como incorporar naturalmente um dado universal da música do mundo que tu está ouvindo e das coisas interessantes com o teu dado absolutamente regional.
Isso ainda está, na minha opinião, muito num segundo momento, ainda não no momento da composição. Isso ainda está, para mim, é muito perceptível na coisa de arranjo, na coisa de concepção sonora, né, na coisa de elaboração da produção mesmo. E na canção eu acho que ainda tem o que amadurecer. Mas a gente pensa que os gêneros estão mudando muito rápido, né? Assim, é um fenômeno muito parecido que a gente está vivendo do que o que se viveu nos anos 60, né? Que o mundo era um em 1960 e o mundo era outro em 1970. Eu acho que esse, entre 1995 e 2005, teve uma mudança muito impressionante também do mundo e da forma como se vê a música, da forma como se faz música, da forma como se tem acesso à música e tal. Isso é um negócio que vai sedimentando e vai apontando para vários caminhos. Bom, enfim, teria um monte de coisas ainda que se pode falar e tal, mas aí a gente abre para discussão, que eu já falei 5 minutos a mais do que eu queria. Viu? Tá, obrigado. Então, a palavra fica à disposição para perguntas. Só queria dizer rápidos comentarinhos assim, a respeito do que o Arthur falou também. Porque eu acho que as coisas, elas são 100% sempre, entendeu? Por exemplo, eu defendo, quem quiser gravar um disco, entendeu? Vai gravar um, ou dois, ou três, vai acontecer, não vai acontecer, mas pelo menos ele se testou, ele viu que se era o dele, se não era o dele, entendeu? Antes de tu gravar o teu disco, quantas fitas demo tu gravaste, por exemplo? O Juarez tem todas. E quantidade de gente não, isso que faz isso, né? Já pensou no futuro que ele vai fazer contigo, né? Que se testa, né? Que se testa. E isso é um mercado para músico, sabe? Para estúdio de gravação, para, enfim, para quem faz capa, para artista plástico e tal. Por exemplo, se não fosse um disco de não sei quem, não, a República das Ideias, que é um núcleo de criação gráfica, não teria feito, não teria se destacado, não teria, enfim, saído do desconhecimento, né? Do anonimato. Ao mesmo tempo, por exemplo, se tu, ouvindo Chico, desacursou de fazer uma canção, o Chico pode ter dito a mesma coisa ouvindo Noel, entendeu? Sim. Sabe? Ou o Tom pode ter dito ouvindo Pixinguinha, não é? O Chico Sainz não existiria se não tivesse havido o Alceu Valença, que foi o nordestino que eletrificou o nordestino, entendeu? E Alceu não teria havido se não houvesse Luiz Gonzaga. Não é? E eu acho que o Chico Sainz e o Lenine são filhos diretos disso aí, entendeu? E não teria havido se não tivesse havido Gil também, influenciado por Luiz Gonzaga e pelo Nordeste e pelo Beatles e por globalização. Né? Então as coisas sempre estão engravidas e nasce outra coisa, né? Então eu não sou pessimista a respeito, por exemplo, de que não pode surgir um cara inovador, sabe, na música brasileira ou de alguma maneira, né? Assim como surgiu o Chico Sainz, por exemplo, entendeu? Porque depois de Tropicalismo, depois de Bossa Nova, depois de Chico Caetano, não vai acontecer vai acontecer. Eu não acho que não possa surgir nada novo da música popular brasileira. Eu acho que está surgindo coisa, um monte, eu concordo contigo. Eu digo dentro desse formato da canção de estrofe, refrão, letra e música se autocomentando, esse formato, assim, dentro desse formato só. Eu acho resto, que pode até haver dentro desse formato, porque não dá para prever o futuro. Né? Por exemplo, faz que o CD vai desaparecer, eu não sei quando vai desaparecer, se vai desaparecer, entendeu? Eu, por exemplo, não gosto de baixar MP3. Eu também não. Sabe? Mas, assim, quando o Chico falou que poderia estar se prenunciando um fim dessa modalidade de música chamada canção, entendeu? Ele deu um exemplo que a ópera, em determinado momento, era um gênero dominante, não é? E que desapareceu, quer dizer, como novidade, como se faz ópera, mas é outro tipo de ópera, não é a ópera aquela, né? Sabe? E o repertório, por exemplo, do erudito, é um repertório que se mantém desde que os grandes mestres eruditos criaram as músicas. Quer dizer, toca hoje Vivaldi, Bach, Mozart, enfim, etc, etc, etc. Continua tocando essas músicas, né? E evidentemente, quanto mais gente, quanto mais produção tem, mais espalhado vai ser isso e mais difícil vai ser se conseguir o suco disso, eu acho, entendeu? Mas eu acho que o suco disso vai existir, vai nascer, entendeu? Porque senão, uma historinha aquela do Mário Quintana, né? Sobre, por exemplo, a vida após a morte, né? Que eu botei no meu livrinho, né? Que eu,
não acreditar na possibilidade de que a música se transforme e se crie, que fique melhor do que é, entendeu? É a mesma coisa que tu fazer uma feijoada cuidadosamente com todos os ingredientes e na hora de comer jogar a feijoada pela janela, entendeu? É. Quer dizer, eu acho que tudo isso, toda essa atomização que existe, ela é bem-vinda porque ela está produzindo, está fermentando alguma coisa que vem aqui ou ali, entendeu? Não sei. Da pastoral para o tropicalismo foi rápido, mas do tropicalismo para o science já foi bem, já demorou um pouco mais, entendeu? E essa coisa da mundialização da música também, eu acho que ela está... É uma efervescência que está produzindo, que vai produzir coisas rapidamente, a gente vai logo ver isso, entendeu? Parece que não se avista nada no horizonte, mas eu acho que quando a gente chegar lá em cima do horizonte, tu pode, talvez possa ver. Não sei se eu vou ver, mas provavelmente tu vai ver ainda, entendeu? Ou eu, talvez, vá ver ainda. A palavra está à disposição para perguntas, só levanta o braço aí. Se não tem, eu vou... Ah, já tem uma lá. Faça. Já tem um rapaz lá. Né? Fala, meu jovem. A palavra está à disposição para perguntas, só levanta o braço aí. Se não tem, eu vou... Ah, já tem uma lá. Faça. Já tem um rapaz lá. Né? Fala, meu jovem. Tem um microfone aqui, ó. Vamos ver se chega lá. Quem é? Corre, Lígia. Boa tarde. A Lígia é quem manda no Unimusica. Ela não gosta de aparecer, mas é essa aí, ó. Essa aí que está caminhando. Pode falar. Não, eu gostaria de perguntar até para, né, para todos saber a opinião. Os festivais foram eventos que alguns anos atrás vieram a divulgar muito a música popular brasileira. E eu vejo hoje isso muito mais enfraquecido, quase extinto, né? No Brasil, no Rio Grande do Sul. Há dois anos atrás a cultura tentou reavivar essa história dos festivais. E eu não sei se rolou em 2006, não tive a informação. Eu quero saber, se da opinião de vocês, se vocês acham que eles têm espaço ainda na nossa, né, cultura musical brasileira, como uma vitrine para o que está se produzindo hoje em dia. Até em função de repente, que não tem material para um disco, alguma coisa assim, né, está divulgando seu trabalho. Eu acho que teve uma mudança de formato de festival, né? Essa coisa do festival televisivo, por exemplo, eu acho que é um negócio que... Não sei se ele faz sentido hoje, porque ele não tem a importância na televisão hoje, a importância que a música teve naquele exato momento, nem depois nem antes, né? Assim, era um momento em que isso estava no horário nobre, né? Mas tem acontecido, existe uma imensa efervescência de festivais no Brasil inteiro, que aqui no Rio Grande do Sul, mais uma vez, a gente sofre de um desvio de intenção, porque aqui no Rio Grande do Sul tem muitos festivais, todos eles naquele formato competitivo, né? Que o cara vai lá, toca uma musiquinha e a melhor ganha. No Brasil inteiro tem festivais acontecendo, festivais num outro sentido, que é o sentido de mostra, né? Que é o mesmo sentido em que tem festivais no mundo inteiro. Eu, com o meu grupo, onde a gente mais tem tocado é em festivais, no Brasil e fora dele. Que é a história de um festival onde toda a vivência é muito rica, porque geralmente ao lado do festival, que sempre tem muito aporte de público, assim, né? A gente, esse ano, teve na Feira da Música Independente em Brasília, e na Feira Música Brasil, em Recife. Essa Feira Música Brasil, em Recife, era imensa, acontecida ainda durante o Carnaval, tinha gente do mundo inteiro e tal, e muitos shows. Assim. E é uma outra coisa, um outro fenômeno que não chega aqui no Rio Grande do Sul, né? Sabe lá por quê, né? Mas que são esses festivais de mostra. Tu vai lá, faz um show inteiro, depois o outro cara faz um show, no máximo dois shows no mesmo teatro na mesma noite, mas às vezes 5, 6, 7, 8, 10... e em vários palcos simultâneos e tal, e as pessoas vão num e vão no outro, e as pessoas tiram suas próprias conclusões, né? Não é uma coisa competitiva e tal. São festivais como existem nos Estados Unidos há anos, na Europa há anos. É, como o Festival de Montreux, que foi o que ficou mais popular e tal. E hoje, por exemplo, na Europa, só de World Music tem mais de 1000 festivais, né? É um circuito que muitos dos artistas brasileiros têm feito, né? Na Argentina tem festivais importantes, grandes e tal. Então, mas essa coisa da televisão, eu acho que... Porque a mídia aberta, ela foi ficando muito monotemática, né? Cada vez mais nos últimos anos. Então, não há espaço para uma criação de... Isso tem a ver com a crise das gravadoras também, né? Não há espaço para a sedimentação de uma carreira, quer ela seja numa inserção aos poucos na televisão, quer seja investir. Qualquer desses caras... dos medalhões da MPB, né? O Milton, o Chico, o Caetano. O Caetano levou 15 anos para gravar, para vender 100 mil cópias de um disco.
Né? Então ele gravou 14 discos que venderam um pouco para os padrões, né, de investimento, até conseguir lançar um disco. E quando e uma única vez vendeu 1 milhão de cópias e não vendeu mais 1 milhão de cópias, nem depois nem antes. O Chico, eu acho que nunca chegou a 1 milhão de cópias. É, quer dizer, as emissoras de televisão, na época, digamos que fala a era dos festivais, elas eram... A música estava normal na programação das emissoras. Era o carro-chefe da coisa. Né? Além do fato de... Quer dizer, os festivais, essas coincidências, né? Tu não pode suspeitar que de repente alguém vai promover um festival e vai revelar Chico Buarque, uhum. Vai revelar Elis Regina, vai revelar Caetano Veloso, Gilberto Gil, né? No entanto, foi isso que aconteceu. Mas aconteceu por quê? Porque eles cantaram no festival, a música tocou, estava o disco nas ruas, as pessoas estavam ligadas porque era uma coisa nova acontecendo e porque eles estavam na programação da televisão também, né? Esses festivais que foram promovidos depois, eu acho que o último que teve algum tipo de repercussão no sentido de... foi aquele do Cabeça, eu acho, do Walter Franco. Uhum. E teve um pouco, assim, que teve também o Sérgio Sampaio e o Raul Seixas também. Eu acho que... Não, 80 ainda, aquele até, que pintou o Oswaldo Montenegro e o Guilherme Arantes. Acho que foi os finzinhos também, né? Quer dizer, então... E as emissoras hoje não têm programas de música. Acabaram. Nem a MTV tem programa de música. É um absurdo isso. A MTV tocava música, agora só tem programa de auditório, né? De escolher namorado, etc. E tal, né? E os festivais aqui no Rio Grande do Sul, os festivais chamados festivais nativistas, eles acabaram. Né? Não existe mais com algum tipo de importância, de valor. Né? São as mesmas pessoas e falando sobre o mesmo tema, sabe? Uma coisa meio neurastênica, eu acho que os festivais se transformaram assim. Está havendo uma tentativa agora, semana que vem, da Moenda, né? Da Patrulha, da Moenda, que é o Festival Santo Antônio da Patrulha, que começou nativista, depois abandonou esse viés aí, né? E ficou aberto. E agora ela selecionou 10 músicas, 10 projetos musicais, então o cara vai apresentar um pequeno show de 20 minutos ou 25 minutos, não é? 25 minutos? Acho que 15. Bom, 15? Enfim. Enfim, o cara pode botar 3, 4 músicas, né? Do seu trabalho, e que vai ser julgado, mas tem o julgamento, continua competitivo, no fim das contas, desses 10 projetos, pequenos projetos, qual que vai vencer, né? Mas festival do modo tradicionais, eu acho que acabou. Só falando, para terminar, os festivais de rock, que eu acho um absurdo que o Rio Grande do Sul não tenha um, né? Uhum. Como o Abreu Pro Rock, até Natal, do lado ali, tem o MADA. Um dos, né, maiores festivais do Brasil hoje é em Natal, que é o MADA, né? Música Alimento da Alma. E tem aqui Goiânia, fica sabendo, tem Curitiba, tem Goiânia, São Paulo. Goiânia tem dois imensos. O Acre tem um festival importante. E esses festivais fizeram com que surgisse uma associação também dos festivais, né? Que é liderada pelo André, esse... O Paulo André. Paulo André, que era o produtor do Abril Pro Rock, né? O Paulo André e o Fabrício, que é do Bananada e do Goiânia Noise Festival. Hoje a capital do rock no Brasil é Goiânia, né? Hoje a banda mais interessante que eu ouvi nos últimos tempos, inclusive hoje de manhã, um amigo jornalista argentino me perguntou como é que fazia para conseguir os caras, é do Acre. É a banda Los Porongas, que é uma banda que está arrasando em todos os festivais de rock do Brasil. É muito boa a banda, realmente todo mundo toca muito bem, as letras são boas e tal. Eles não têm nenhuma cor local, a não ser falar sobre a angústia de viver no Acre e querer sair de lá e tal. E é uma banda muito, muito boa e tal. E o cara... Bom, voltando uma casinha. Hoje toca em Porto Alegre, e quase ninguém está sabendo, no Jekyll, a banda do Fabrício, que é a MQN, Melhor Que Nada, que é uma banda... O Fabrício é um cara que 15 anos atrás, em Goiânia, ele pensou, não é possível, tem que melhorar esse negócio. 15 anos depois, Goiânia é a capital do rock do Brasil, porque ele e mais 2 ou 3 caras decidiram que ia ser. Isso é uma coisa que eu acredito muito. A gente tem que... Aquela coisa que o Caetano dizia, né? O Brasil vai ser melhor porque eu quero. Então, assim, o Rio Grande do Sul, a situação está muito... piorou muito nos últimos 10 anos, porque eu acho que as pessoas pararam de querer algumas coisas e tal. Falta organização, né? No entanto, as bandas gaúchas, o rock gaúcho, é super conhecido no Brasil inteiro, porque por causa, graças aos festivais, né? Uhum. Fiz uma matéria no Aplauso, meses atrás. Uma das bandas mais elogiadas no Brasil hoje é a Super Guides, de Guaíba. Fez uma gira pela Argentina agora. Fiz uma matéria sobre esse negócio do rock, né? O rock gaúcho, porque não tem assim, ó, rock paulista, rock carioca, rock baiano, é rock, né? Mas o rock gaúcho é rock gaúcho.
Então, ao mesmo tempo que tem gente que gosta, que o rock gaúcho influenciando um monte de bandas no Brasil inteiro, e vai na internet que se acha as bandas que são influenciadas, tem gente que odeia, né? Claro. Sabe? Que acha horrível. Que acha que é só piadinha. Então. É. Tem mais uma questão, entendeu? Ou ali, desculpa. Me dispersei, vou falar com ali. Depois tem uma lá adiante. Eu vejo a vinculação da música muito com o suporte, quer dizer, a história se dá. 78 rotações define um formato, o long play cria um outro formato. O CD me parece que não cria um novo formato, ele migra da tradição do long play que a gente tem dos Beatles, dos Argentinos. Essa coisa de pensar intelectualmente um formato musical. E do tipo, a internet estilhaça esse conceito, essa forma de pensar um produto musical, que eu acho que define como a gente vai repensar a canção e como vai pensar a forma de colocar a obra artística nesse meio, né? Finalizando a retórica, que eu detesto as perguntas que começam com retórica. Mas, tipo, eu acho que essa é a grande questão. Eu vejo o Radiohead, quando eles estão para lançar um novo disco, eles começam a comentar, tipo, não sabemos se a gente quer lançar um long play, mas talvez diversos EPs ou formatos alternativos. Quer dizer, minha pergunta é, para a mesa, como eles veem o formato que a música deve se apresentar no futuro? Segunda pergunta. A gente entra numa questão de custos, né? Quer dizer, a música, como o Jorge colocou, por muito tempo foi uma coisa extremamente vinculada a uma grande produção e a um grande custo. Ela vai baixando por um lado, até chegar num ponto que, tipo, com uma placa de som ruim, eu posso fazer um disco conceitualmente ruim, baseado em elementos de música de baixa qualidade, lo-fi. Só que, ao mesmo tempo, eu tenho uma grande dificuldade de cobrar pelo que eu faço. Porque a ideia é que as coisas sejam grátis e o espírito da internet é de que as coisas sejam grátis. E eu acho isso maravilhoso, eu acho isso entra nos vetores que o Arthur falou, mas ao mesmo tempo para o produtor, claro, criamos uma dificuldade extrema, né? Que é como se vincula hoje a ideia de que certamente o teu produto vai ser distribuído gratuitamente e tu não vai ter uma remuneração para isso. Tá. O Gismonte, eu até fiz um... Quando o Gismonte esteve aqui ano retrasado, um debate aqui, fiz uma entrevista grande com ele, e ele estava decidido, eu não sei como é que se desenvolveu depois, mas ele estava decidido a colocar todos os discos dele na internet para as pessoas pegarem quem quisesse, entendeu? Todos os discos dele. Aí ele estava numa briga com a gravadora, porque a gravadora não queria que ele... A gravadora que detém os fonogramas ainda, alguns fonogramas dele, não queria que ele fizesse isso, né? E ele disse que que a subsistência, a sobrevivência dele era fazendo arranjos, fazendo composições, vendendo as suas composições e fazendo shows, fazendo apresentações. Que ele não ia, não tava, que ele nunca ganhou dinheiro, segundo ele, com o disco, entendeu? Não ganhou muito dinheiro. E que não ia ser agora que ele ia ganhar dinheiro com os discos. Ele estava numa posição meio radical, né, de disponibilizar toda a obra dele via internet. Eu não sei se ele fez isso mesmo, não tenho informação se ele fez isso, mas ele estava inclinado a isso naquela época, 2 anos atrás. Bom, as duas questões eu acho são bem interessantes. A primeira história do formato da música, né? É curioso porque a gente pensa muito, e aí tem a mesma história, né? Eu nasci em 68, no, né? O Sgt. Pepper estava fresquinho e tal. Então, para mim, sempre foi um conceito de LP, né? De tu juntar 12, 14 canções, mesmo no tempo do CD. Assim, tudo que eu lancei foi CD, não foi LP, mas sempre com 13, 14 canções, não mais do que isso. E pensando em que elas tivessem alguma unidade, né? Mas se tu pensa isso, o LP é um negócio que se populariza, que teve, sei lá, 60 e poucos, né? Assim, que sai daquele formato de 10 polegadas. Sei lá, porque se a gente pensar, 1960, né? De 1960 até 2010, por exemplo, são 50 anos de um formato, né? E se a gente pensar assim, que se gravava... Não, mas o LP ficou antes... até início dos 90 já os LPs... Não, digo, mas pensando que esse conceito que o CD reproduz a lógica de canções agrupadas com o mesmo sentido, né?
E 60 anos antes já se gravava de outra forma, né, na história do single. 78 rotações era um single, era uma música de um lado, outra música do outro. Primeiro só uma música e nada do outro, depois uma música de um lado, outra música do outro. E está voltando esse conceito, né, na verdade, das pessoas pensarem em músicas isoladamente. Isso eu acho que é uma coisa de adequação. Também tem uma outra coisa importante, que é a gente não está mais engavetado, que isso começou com o CD, que é a coisa de não engavetar um tamanho, né? Então, assim, quando o cara ia fazer um LP que tinha dois lados, nenhuma faixa podia ter mais do que 20 minutos, assim como antes não podia ter três. Num CD, tu podia fazer uma longa suíte de jazz, por exemplo, ou de música erudita, ou sei lá do que, ou de experimentalismo, com 40, 50 minutos, né? Então, esse é um formato que agora fica infinito, né? Desde que tu tenha uma banda larga, saiba que muito pouca gente vai baixar uma música de 20 minutos. Esse formato fica... Mas a coisa de pulverizar mesmo é uma questão que já para mim ocorre. Assim, se faz sentido o próximo disco ser um disco, né, de juntar, sei lá, 13, 14 temas, ou se isso não faz mais sentido, ou se é mais sentido já largar direto na rede, avulsamente as coisas, conforme elas forem largando. Aí a história da remuneração. Isso é terrível, isso é uma foca de dois gumes, onde a gente fica completamente embretado nisso. Porque, por exemplo, eu gasto R$30 mil para fazer um disco, né? Porque eu quero trabalhar num estúdio que seja legal, eu quero pagar as pessoas, eu quero que todo mundo receba, né, e tal. Numa média de 1.000 cópias que tu faz num disco... tudo bem, depois tu reprensa, assim, mas nunca passou de 3 mil cópias um disco meu. Em 1.000 cópias, que tu não vai vender a R$30, tu vai vender a 10, e dessas 1.000, sei lá, tu vai dar 200, é impossível tu reverter 1/4 do que tu investiu no disco. Então, e isso é um fenômeno, a imensa maioria dos discos hoje de produção independente, eles não saem com mais do que 1.000 cópias, chegam no máximo a 3 mil e esse número vem diminuindo, porque cada vez menos se compra disco. E dentro desse mercado de independente, quem consome música independente, na sua maioria, é gente que tem acesso à banda larga. Ou seja, a Ivete Sangalo não sofre tanto a concorrência da banda larga quanto eu, ou o Leandro, ou o Dudu, enfim, sofremos, né? Porque o tipo de gente, o tipo de consumidor que procura mercado independente... é um pessoal, até por questões culturais e tal, e econômicas, que tem mais acesso à banda larga. E ainda se tu entra especificamente em outras áreas, como por exemplo de música eletrônica, que está diretamente vinculada a isso, então, né, fica até quase inviável. Por outro lado, eu não acho que o formato CD vai se extinguir, eu acho que vai virar uma coisa como é hoje o LP, né, um objeto de culto. E ainda recentemente, menos de um mês atrás, o White Stripes lançou um compacto do disco novo em formato vinil, né, e vendeu na Inglaterra em 2 semanas 10 mil cópias, ou seja, muita gente ainda compra vinil e é um mercado que vem se reaquecendo. No Brasil, essa gravadora, a Monstro Discos, a gravadora do Fabrício que está aí tocando hoje no Jekyll, ela tem lançado sistematicamente discos em vinil com tiragem de 500 cópias, 1.000 e tal. Os discos do Júpiter, por exemplo, Gaúcho, tem saído em vinil com tiragens de 500, 1.000 cópias e vende tudo. Vai sair agora uma nova edição do Sétima Efervescência em vinil. Então, acho que o CD vai ficar um objeto de culto mesmo, assim, né? Vão se extinguir esses formatos mais baratos de CD, porque não vai fazer sentido tu comprar um CDzinho bagaceiro com uma capinha bagaceira, se tu pode ter a mesma coisa de graça. O que vai fazer sentido é tu ter um objeto legal, né? Um CD legal, bem produzido, com uma capa bacana. É isso que vai te fazer comprar, ter a posse material. Agora, tem outra coisa que é muito doida nisso, que é o próximo passo de internet, que é a coisa de nem ser baixar a música para o teu MP3 ou para... né? Isso no Brasil ainda tem muito pouca gente com acesso à internet dessa forma, mas em muitos países do mundo já é uma realidade. Que é o próximo passo, que é o negócio satélite, né? Tu tem um aparelhinho que sintoniza como se fosse uma rádio universal, onde tem todas as músicas do mundo. A qualquer momento, tu pode acessar qualquer música do mundo. Ou seja, tu não precisa nem baixar para o teu computador. Isso é uma discussão filosófica... interessantíssimo, porque extingue o conceito de propriedade, né? Tu não tem nem aquele fonograma que são bits, nem aquilo te pertence, tu não tem o afeto nem daquilo, né? Então tu vê molecada de 13, 14 anos que tem os pais com uma vasta discoteca à disposição e que eles acham mais prático baixar a música para o seu computador do que ir até a estante do pai achar o disco para pegar aquela música para escolher. É mais rápido baixar.
mais prático, organiza de outra forma e tal. Isso é uma doideira para quem faz música, é um momento em que está todo mundo muito perdido. Assim. Os selos com os quais eu trabalhava estão todos em crise, a YB, que era um selo de ponta, né, de São Paulo, que é uma produtora de áudio e tal, que vendia, quando tinha 30 discos em catálogo, vendia... Não, quando tinha 6 discos em catálogo, vendia 3 mil cópias por mês desses 6 discos. Hoje tem 50 e vende 200 cópias por mês de todos esses 50. Né? Então, assim, cada vez menos se compra disco, se vende disco, e as pessoas precisam continuar gravando. E quem não trabalha com música eletrônica tem custos, né? E isso é uma doideira. As pessoas vão ganhar dinheiro em show mesmo, assim, conseguindo fazer show, porque esse mercado... Ainda que lá fora, né, principalmente se a gente for pensar no mercado inglês e no mercado americano, onde os caras investiram muito nisso, tem crescido muito o número de download pago. Né? As pessoas têm voltado a pagar, em vez de baixar de graça, pagar 90 centavos e tal para comprar uma música. Mas isso é uma coisa que no Brasil, é meio, dentro da nossa cultura, é meio inconcebível tu pagar 90 centavos, que seja... por uma música, para baixar ela no computador, se tu vai baixar ela no computador de graça da mesma forma, né? Eu acho que todos os formatos vão conviver. Eu acho também. Eu acho. Não vai, nós não podemos estabelecer que vai durar tanto tempo ainda. Temos tantos anos de vida, de sobrevida do CD ou de não sei o que pela frente, entendeu? Vão ser descobertas novas coisas, novas formas. E quando se fala, a garotada toda está baixando no... garotada quem? Sim, é uma porcentagem. Sabe? Muito... Porque assim, quando se fala em garotada, parece que toda garotada pensa uniformemente, né? Quer dizer, tem um cara que é um garoto de 15 anos que é ultra bagual, entendeu? Gosta do vaneirão mais não sei o quê. E tem um cara que é ultra punk, entendeu? E no meio disso tudo, não sei quantas variações. Mas todas essas são baixáveis. Eu sei que todas são... as favelas têm lan houses. Onde eu sei as que são vão... baixáveis, mas assim, eu quero dizer que são... as várias formas coexistindo, quem baixa, quem compra CD, quem compra um meio CD, quem compra um não sei o quê. O DVD, a gente não falou do DVD, por exemplo, o DVD é uma coisa também super forte. Que está crescendo. Que está crescendo, né? Um mercado que está crescendo. Então a pessoa não vai só ouvir, vai ver, vai mais ver também, né? Não sei. Pará, por exemplo. No Pará, só para concluir isso, no Pará, por exemplo, a grande movimentação é o Tecnobrega, né? Que é um fenômeno muitíssimo popular, que tem até coisas bem interessantes e tal. Que começou como música de guitarrada e tal. Como é que funciona o esquema lá? Os caras têm grandes sound systems, né? grandes aparelhagens de som, as aparelhagens mesmo, eles chamam de aparelhagem. No Maranhão também? É, no Maranhão também. E os caras vão lá e tocam e fazem baile a noite inteira, e o cara vai lá e escolhe qual é as músicas que ele quer, e o próprio cara da aparelhagem que está botando som vai lá e escolhe as músicas e prensa um CD e entrega para o cara, né? Não existe mais nem o camelô, é direto do produtor para o fornecedor, direto do fornecedor para o consumidor. Um mercado absolutamente informal, que não paga imposto, que não... Tem caras que vendem CDs do show, depois do show, né? Termina o show, já tem o CD do show à venda, e com a fotinho na capa da plateia. O Pearl Jam está fazendo isso. Tem uma questão lá. Seria mais uma opinião, digamos, do que uma pergunta, né? A respeito dessa questão assim, desse colapso da canção, dessa crise, eu acho que acontece o seguinte, a canção também evolui pelo lado da letra, né? Não necessariamente a partir do lado da melodia, de inovações, claro, claro, e tudo mais. Claro. E eu acho que em arte depende muito da tua atração estética por aquele tipo de música. Então, por exemplo, não é porque uma coisa é inovadora, se ela não te agrada esteticamente, tu não vai te filiar aquele movimento. Uhum. Por exemplo, citou o caso do Ginga, né? Eu gosto do trabalho do Ginga, e esses outros que foram citados não me interessam. Então, se eu faço música como o Ginga, por exemplo, e atualizo isso com letras de temas do cotidiano, seja de relações afetivas, de questões políticas e tudo mais, essa música também está progredindo, entende? Independente, a gente não pode ser escravo apenas de inovações estéticas que não sejam espontâneas. Claro. Entende? Nenhuma dessas coisas aqui que foram apontadas como caminhos de inovação me agradam esteticamente. Então eu não sou obrigado a me filiar. E até essa questão da internet, ela não pode ser usada só como meio de recepção de novas influências, mas como modo de tu encontrar a tua turma. Claro, que claro. Antes era apenas uma confraria restrita e próxima geograficamente, e agora tem escala mundial. Claro. E dentro dessa área, por exemplo, eu que gosto de MPB, vamos continuar trabalhando nessa área, porque é daquilo que eu gosto. Não é porque surgem novas experiências estéticas que eu tenho que gostar. Claro. Eu tenho que ser verdadeiro. Sim, entende? Sim. Então, não pode se apontar assim, tem que caminhar para esse,
para esse lado, se não me agrada. Entende? Tudo tem que misturar com o rock. Se eu não gosto de rock, não gosto de rap, não gosto de sertanejo nem de nativismo, eu tenho que seguir aquilo que eu gosto. Claro. Tem que ser autêntico. Valeu. E mesmo assim, haverá contribuições culturais, porque a música se atualiza pelo seu discurso. E não apenas porque... Entendi. A partir disso aí, eu posso dialogar com outras, mas sem ser submisso a outras. Claro. Uhum. Legal, obrigado. Era isso, né, companheiro? Tem mais duas pessoas, né? Tu queria fazer uma pergunta? E depois tem uma lá. E aí estamos encaminhando já para o fim dessa primeira sessão. Enquanto chega o microfone, já vou dizendo, vamos fazer um pequeno intervalo. Depois, nesta mesa aqui, estarão sentadas três figuras. O Álvaro Santi, não sei se já chegou aí, a Alessandra Fortes Prats e o Leandro Maia, recém-mestre. Foi abençoado hoje de manhã como mestre, né? E vão apresentar o seu trabalho. Bom, diga lá. Antes de chegar na pergunta, de fato, eu queria agradecer a conversa que embaralhou minhas ideias esses anos. E que eu concordo que todo mundo deve ter o acesso, é uma gentileza todo mundo ter um acesso mais livre para produzir e tal. Também concordo que isso prostituiu um pouco, tipo, perdeu a qualidade. E em questão da ideia, assim, da mensagem que está sendo passada, eu também concordo, assim, que falta isso, tu ter mais dificuldade para tu passar o sentimento de verdade, assim. E a questão que eu quero tocar é enquanto a produção da onda de som, assim, que recentemente eu fiz um curso de som no IGAP e eu me deparei, assim, com o professor me dando uma onda de som que ele tirou, que ele gostaria. E aí a banda queria que eles gastassem na masterização. Então, perdeu a qualidade. Tudo estava nitidamente, todos os instrumentos, toda a bateria. Aí botou na cara ali e perdeu. E é o que o padrão comercial tem pedido, né? E em questão ao padrão comercial também, é um tipo as rádios mais ouvidas não tocam as músicas tipo arte, assim, tipo... canções populares, são mais vertentes, americanas, sons distorcidos, assim, e que também é um problema, ao meu ver. Rádio é uma discussão infinita, mas eu acho que a única coisa a fazer com rádio é ignorá-lo. Eu acho que não tem salvação, vai acabar e não vai resolver. Eu acho que vai acabar antes de resolver, assim. Porque, enfim, a maior parte das rádios hoje está trabalhando com top 40, ou seja, tocam 40 músicas por semana e ponto. E são as mesmas. E que vão ser as mesmas em qualquer lugar do mundo, assim, com pequenas variações e tal. Acho que essa é uma discussão que a indústria já gerou a sua própria morte, assim, enfim, acho que tá. Esse efetivamente morre logo. Alguém tinha pedido. Tá, mas isso é muito específico, depois eu falo contigo, tá, da coisa da masterização. Isso, tem mais uma questão lá, né? O companheiro lá na frente do Leandro lá. Mais velhos, né? Mas é que eu não, na minha casa não se ouvia rádio, a gente só ouvia disco. Isso já é um filtro de seleção, né? Tu escolhe o disco que tu quer comprar, compra e bota pro teu filho ouvir. Assim. A não ser que tivesse só Teixeirinha na tua casa, né? É. Não, mas por exemplo, quer ver uma coisa? Essa é uma falácia que a gente não pode cair, que é de achar que todo tempo passado foi melhor, né?
Por exemplo, o Joris falou no Teixeirinha. Em 1961, o João Gilberto estava lançando seu segundo disco, que é um dos discos mais maravilhosos da história da música brasileira. Esse disco vendeu 25 mil cópias. O Teixeirinha vendeu 6 milhões de cópias naquela época. Eu sei que o Joris gosta, mas para mim tem pouca coisa que me desagrade mais no universo da música mundial do que o Teixeirinha. Ou seja, era a música que eu não gostava, sempre foi muito mais popular do que a música que eu gostava, né? Aí é uma questão de gosto. É uma coisa que o Tati falou hoje numa entrevista que eu acho brilhante, que eu já vi ele falar em outros momentos. Tem diferentes níveis de público, né? Assim, a Ivete Sangalo não tira o meu público de jeito nenhum. A gente faz músicas com sentidos diferentes para pessoas diferentes. Não me incomoda em nada, assim, a não ser o fato de que talvez eu tenha que ouvir passando por algum lugar, mas assim... não existe essa briga por espaço, né? Eu acho que tem artistas que têm o talento para fazer uma música que comunique com muita gente, artistas que têm o talento para fazer uma música que comunica com pouca gente, e isso sempre houve em todas as épocas. E o artista que consegue se comunicar com muita gente, ele não é pior porque ele consegue se comunicar com muita gente, nem melhor porque ele consegue se comunicar com muita gente. Tem artista bom e ruim, que faz música para 5 mil pessoas ou para 5 milhões. Né? Esse, não é um, esse é um critério que é importante a gente não ter. O cara faz muito sucesso, logo ele é uma merda. Ou tu não faz sucesso nenhum, logo tu é um merda. Né? Nenhuma das duas coisas é verdade. Eu acho que tem também tem componentes que não se repetem. Aproveitando que tu citaste do Chico, por exemplo. O Chico teve esse ano em Porto Alegre, fez 5, era para fazer 4 shows, lotou os 4, fez um 5º. Né? E pelo menos no dia que eu fui ao teatro, 60, 70% da plateia nunca tinha ido a um show de Chico Buarque. E acho que um pouco menos do que isso, não sabia do que se tratava exatamente, entendeu? Assim, era uma onda, Chico Buarque, Chico Buarque. Então tem toda uma mitificação, toda uma coisa que se criou em torno do Chico Buarque, esse... em volta desse show e dele, não é? Que moveu 100% merecida, diga-se de passagem. Merecido, que moveu as pessoas para o teatro, mas as pessoas só cantavam as músicas mais antigas do Chico, quer dizer, só os pais dos garotos que estavam lá, que cantavam as músicas mais antigas, e ninguém cantou nenhuma música recente do Chico, porque as pessoas não sabiam cantar uma música recente do Chico, cantavam as músicas dos anos 70, enfim. Tem uma história bonitinha da irmã dele numa loja, na Modern Sound, uma das 30 irmãs do Chico Buarque. Ela vendo duas mulheres procurando discos dele, né? Aí pegou um dos discos novos, a mulher olhou assim e disse: ah, não, só tem música nova, esse eu não quero. Então, quer dizer, ao mesmo tempo, isso aí indica o movimento que as pessoas fizeram, os jovens fizeram, esses que não conhecem Chico Buarque, para ir ao teatro, né? Era movido pelo Chico, pelo nome do Chico, era movido pela música, quem conhecia, era movido pelo que ouviu dizer, sabe, por uma onda meio assim, mágica, né? Pela mesada dos pais também, né? Porque eu não tive dinheiro para comprar ingresso. E era caro o ingresso, né? E eu acho que ninguém daí saiu daí do show para comprar um disco do Chico Buarque direto na loja, entendeu? Ou se saiu foi muito pouca gente. Deixa eu aproveitar para dizer só, aproveitar para meter minha colher aqui, que aí também tem duas coisas. Uma que é preciso sempre levar em conta, que o tempo passa, né? É isso. Uma das dimensões desse programa é simplesmente isso, o tempo passa. Quando eu, por exemplo, eu converso com o nosso mestre Antônio Cândido, professor Antônio Cândido, né? Que nasceu em 1918, ele fala sobre os caras do Romance de 30, Jorge Amado, Graciliano, Érico Veríssimo, como os caras que ele acompanha, cuja carreira ele acompanhou, entendeu? Já saiu o livro, ele ia lendo. Para nós, aquilo tudo é um imenso passado do qual a gente tem que se apropriar, né? Então, a canção também tem muito disso. Esse auge da canção dos anos 60 e 70, a gente ouviu pelo rádio, ou pelo disco, como disse o Arthur, né? Mas é isso, passa e a gente tem que dar um jeito de tornar acessível, né? Daí vem, inclusive, um dos elementos que está por trás da invenção desse nosso evento aqui, que é o de discutir formas, né, de levar adiante isso aí. Tipo, a minha palavra de ordem predileta nessa área é: todo mundo tem direito ao Noel Rosa. Agora, como é que a gente faz isso? Tem que dar um jeito de fazer, né? Não sei por onde é que é. Eu acho que, desculpa, né, mas acho que os professores de literatura vão fazer isso melhor que os músicos, mas, enfim, pode ser que eu esteja enganado. Nós estamos chegando no nosso limite aqui, e então eu queria primeiro agradecer ao Joris Fonseca e ao Arthur de Faria, que fizeram essa ótima exposição aqui, instigante exposição. Muito obrigado.
E vamos aproveitar para fazer, vamos declarar um intervalo de 15 minutos. Então, 4 horas agora, 4:04. Às 4:15 a gente volta para cá, para começar então a sessão de apresentação de trabalhos. Eu tenho que ir para a firma. E aproveito para lembrar, quem eventualmente não ficar aqui na sessão das 4:15, temos a sessão às 7 da noite com a conferência do Luiz Tati. Tá certo? Caneta é tua e os papéis.